Apesar do desencanto, a esperança nos motiva a caminhar, é mais que tudo. O projeto de Deus Pai tem suas cruzes, mas tem suas luzes. Deus é nosso escudo, e o tempo difícil é o mais oportuno. Grita, perdoe, grita teu canto, tua mensagem de paz e amor. Ensina teu jeito de nós sermos santos, lutando por vida, sorrindo na dor. Grita, perdoe, grita teu canto, tua mensagem de paz e amor. Ensina teu jeito de nós sermos santos, lutando por vida, sorrindo na dor. São Gaspar, se teu exemplo é importante, nós queremos te seguir na caminhada. O projeto de Jesus é de serviço, de amor, compromisso. Deus é nossa espada, e armados assim não tememos mais nada. Grita, perdoe, grita teu canto, tua mensagem de paz e amor. Ensina teu jeito de nós sermos santos, lutando por vida, sorrindo na dor. Grita, perdoe, grita teu canto, tua mensagem de paz e amor. Ensina teu jeito de nós sermos santos, lutando por vida, sorrindo na dor. Se em ti, Gaspar, nós temos um caminho pra seguir o Evangelho e a Igreja. O projeto é pelo espírito animado, pelo homem libertado. Deus vai na peleja, a vida vencendo a morte, que tudo assim seja. Grita, perdone, grita teu canto, tua mensagem de paz e amor. Ensina teu jeito de nós sermos santos, lutando por vida, sorrindo na dor. Grita, perdone, grita teu canto, tua mensagem de paz e amor. Ensina teu jeito de nós sermos santos, lutando por vida, sorrindo na dor. E é isso aí, Gaspar Bertone. Os tempos difíceis são os mais oportunos. E a gente segue, lutando por vida, sorrindo na dor.